Jamais me renderei, jamais recuarei. E esses pedidos que acham que mandam na ilha só fazem o que eu não fiz. Quem ousaria me desafiar? Eu não consigo imaginar. Então todo mundo saberá meu nome, Capitão Mancon Chico, terror do mar. Ninguém mexe com Mancon Chico, pois sou o pior bandido a navegar pelas ilhas ocidentais. O Capitão Secud está vindo, dirão as mulheres, com uma excitação verão do medo e a luxúria. Jamais me renderei, jamais recuarei. E esses putinhos que acham que mandam na ilha só o fazem porque eu não fiz. Quem ousaria me desafiar? Eu não consigo imaginar tal homem. Não acredito que ele exista. Quando eu estiver bem preparado, erguerei e tomarei a ilha para mim. Então todo mundo saberá meu nome, Capitão Mancon Chico, terror do alto mar. Ninguém mexe com Mancon Chico, pois sou o pior bandido a navegar pelas ilhas ocidentais. O Capitão Chico está vindo, dirão as mulheres, com uma excitação beirando o medo e a luxúria. Jamais me renderei, jamais recuarei. E esses putinhos que acham que mandam na ilha só o fazem porque eu não fiz objeções. Quem ousaria me desafiar? Eu não consigo.
Bom dia, Kenway. É uma bela binga que tens aí. Tu pareces um pouco chateado, Ornigold. É inveja? Porque a minha é maior que a tua? Não, reparei que é jamaicana. Prefiro as espanholas. Então agora tu tens um belo brig. Ótimo. Bem, eu ensinarei a navegar direito e a pegar o prêmio do jeito certo. Ted, o encontramos na Vila dos Pescadores? Certo! Onde está teu timoneiro, Kenway? Tenho orgulho em pilotar o meu navio, Ben. Mantém-me alerta. Que tal fazermos algum avanço, então? Não preciso aprender nada. Quantos prêmios pegamos como corsários? Há um abismo de diferença entre juntar-se a um ataque e liderar um. Estamos procurando por mercadores, rapazes. Daqueles cheios de carga. Encontrai para nós uma escuna com a luneta, Kenway. Tereis um vislumbre de que tipo de carregamento eles possuem e uma ideia geral de sua resistência. Toma a luneta, Kenway. Escunas são pequenas demais para ver a olho nu. Mais vela! A toda! Há um prêmio que vale a pena. Excelente! Aproxime-nos. Após tomares um navio, mantenha essa postura ereta e exige respeito que tu mesmo jamais darias. Isso enfeitiça as mentes mais fracas. Pois tuas vítimas precisam sempre ter no fundo uma sensação incômoda de que podes irromper em ódio a qualquer momento e cortá-los de uma ponta a outra. Atira com os canhões que desejar e acerte-a se for preciso. Mas, pelo amor de Deus, não afunde. Não tem graça pescar carregamento no mar. Mas pode ser feito. Acerteiro ali! Fogo! No aguardo do sinal, capitão! Fogo! Capitão, acerta ferro lá que ele vira coral! Senhor, eu sou o Capitão Ornigold e esta é minha tripulação. Somos marinheiros, assim como vós, mas nosso propósito é bem divergente, pois nós pretendemos pegar tudo o que possuem. Porém, nenhum mal será feito a homem algum, contanto que permaneçam calmos. Está claro? Não me mate, senhor. Tenho família. Se lo suplico. Alguém fala inglês? Inglês? Little bit. Diga a seus amigos que estamos roubando suas coisas e que não vamos machucar ninguém se todos ficarem parados como um banco de areia. Entendeu? Ah,
Please to repeat? Ah, mas que merda. Tranque todos no porão e peguem tudo que não estiver pregado no chão. Içai os punhos de vela! Soltai velas! Levantai esses panos, andando! Soltar todas e ajustar para o vento! Sei que ele navega bem, agora quero que prove com meus truques! Arriar sobre joanetes e gâmbias! Coragem agora, meus truques, eu não vos enganaria! Todas as velas! Silenciai esse pato! O capitão foi ao mar! O capitão está no leme. Fechado e mar agitado lá. Soltar e ajustar. Soltar velas, homens das escotas. Soltar em cada centímetro de vela. Firmes, aproveitemos essa rajada. Navio nos seguindo! Arriar velazes e sobrejoretes! Canhão, soltar laterais! Partimos! Sereis triturados a boia e assoprados aos quatro ventos! Arriar logo a proa! I am going to cut you! Cada pedacinho de pato ao vento! Puxai-os para o inferno, rapazes!
Mais meia dúzia de ataques desse porte estarás garantido por um ano. Agora vamos vender esta carga e colocar algumas bugigangas no teu gralha. Dane-se o ano. Estou atrás de um navio que vai me garantir pela vida inteira. E então serei o rei das Índias Ocidentais. Viemos para Nassau para ficarmos longe dos ditos reis. Bom, ainda assim serei um homem de posse e de palavra. Por Deus, rapaz, largai desse sonho. Nassau é o lugar para se estar, não Inglaterra. Sonhas com a sorte grande? Um navio tão cheio de ouro e prata que tu simplesmente divides e volta para casa? Claro, mas só apenas sonhos. Todo homem sonha em encontrar dúzias de baús sem dono. Mas eles são tão raros quanto um rei honesto. Fogo! Não! Droga! No aguardo de ordens! Pronto para atirar, senhor! Dispara, capitão! Vem ali! Fogo! Subias aos mastros, delas! Sinal com os ganchos, se colocar em vento nas mestras! Soltai todas! Soltai acertado no senhor! Se alimentar, encurtar velas! Sai da ventania! Orinar as velas! Puxai-os com vontade! Segurai-vos! Nós os acertaremos! Soltai todas! Soltar gatas de sobrejo... Risar gatas e relaxos! Macho principal, puxai os cabos das adriças!
que puedo ayudarlo hoy. Nada mal o saque de hoje. Continue assim e Nassau será a primeira cidade onde homens e mulheres vivem como Deus os criou. Tranquilos e livres. Basta algumas gotas de sangue, suor e uma tira de pano. Não usamos as cores de ninguém por aqui, mas adoramos a falta delas. Então deixe a bandeira negra sinalizar. Nada além da nossa fidelidade. Essa é a nossa. Use algum orgulho. Irei. Devolva a minha lista que eu te emprestei. Se vamos manter nossa república de pé, precisaremos de armas além de ouro. Isso significa atacar a marinha. Desde que usem as cores do rei Felipe, não estaremos ofendendo nosso próprio monarca. Como provavelmente já notaste, o número de mercadores navegando estas águas é 3 vezes o de navios militares. Sim, compras fáceis, mas em pequenas doses. Exato. Então, para atrair a marinha, é melhor causar um pouco de travessura. Pegaram com os peixes para atrair os grandes. Correto. Saqueia um brinde militar no horizonte! Bom olho, homem! Estás pronto para isto, Kenway? Pois ele não desistirá sem brigar de verdade. Quem deseja aquele, brigue, rapazes! Gritem alto! Isto é o que eu gosto de ouvir! Todos em alerta! Preparai os canhões! Cuidado, perto da marinha! São capazes de chocar o navio contra o teu. Que tal tentarmos os barris de pólvora com eles? Me diga! Ah, bem pensado. Fogo! Fogo! O disparo deixaria cor! Fogo! Ao teu sinal, capitão! Brigue! Fogo! Pode ver, capitão, o disparo certeiro ali! Fogo! Pronto para fogo! Ele é vulnerável ali, capitão! Fogo! Fogo! Eles estão expostos! Dispara! Fogo! Cuidado, capitão! Estrada, Gávea! Fogo! Capitão, acerta a ferro, bate ele de agulhão! Firmai-vos! Ponto mais fraco, capitão! Fogo! Acertaram-nos! Diminui o vento! Lulinar! Pronto para atirar! Desenrolar, mestras! Partindo! Fogo! Acerteiro ali! Fogo! Soltai velas! Punho de vela do Velasco! Mais vela! A toda vela! Soltar e ajustar gás. Recolher a mestra da proa e estar as garras. Vamos, rapazes! Chutem eles os colhões! Eles mostrem o sabor do aço de sangue!
Temos algumas mercadorias juntas para melhorar o navio, senhor. A toda vela! Ele aguenta! Soltar todas, num compasso! Com bordo, náufrago! A deriva no caminho! Encurtar velas! Sai da ventania! Preparai-vos! Trazei tudo! Capitão ao mar! O capitão tem o leme. Libertai as mestras! Senhor! Navio de guerra a caminho, capitão! É um Trig! Fogo! Capitão, acerta a terra lá que ele vira coral! Fogo! Pronto para atirar, senhor! Fogo! Saia do caminho! Ele vai tomar o ar! Canhão pronto! Fogo! Terrivelmente perto de nós! Fogo! Dá-me velocidade! Fogo! Fogo! Arriar sobre joanetes e gâmbias! Fogo! No aguardo do sinal, capitão! Fogo! Aquele é seu ponto mais fraco, capitão! Fogo! Fogo! Olha, capitão! Ali é onde... Vamos pegos nessa! Soltai, pegai o vento! Eles estão espertos, disparem! Fogo! Pronto para latir, senhor! Fogo! Lá, senhor, um bom disparo deixaria coxo! Fogo! Estamos prontos, senhor!
vento nas mestras! Que tomamos, capitão! Deus, que balbúrdia! Como nos saímos? Uma bela compra, sem dúvida. Agora devemos comprar nosso caminho de volta ao silêncio e não chamar atenção. Concordo. Como nos livramos da notoriedade que atraímos? Dinheiro, meu rapaz. Um bom suborno nas mãos do oficial correto tirará os militares do nosso rastro. Certo, faremos isto. Precisarei conhecer esses bons samaritanos em algum momento. Bem pensado. Isar, velas! Tirai-as do vento! Isai os tubos de vela! Recolhei as velas! Soltar e ajustar! Soltai as amarras! Venha, vela!
Fogo! Rápido, todos ao teu vocês. Sinal, Capitão! Dá-me velocidade! Fogo! Dispara, Capitão! Vem ali! Fogo! Fogo! Vamos atingidos! Diminui o vento e sai as velas! Não deixe espaço! Pronto para atirar, senhor! Isso! Isso! Estou atirando! Fica ali, as velas distantes! Soltar todas e ajustar para o vento! Acertamos ali, vamos alguns espaços, Capitão! Fogo! Temos dano aqui! Fogo! Fogo! Quanto mais bela, pudertes! Segurai-vos! Fogo! Preparar para o impacto! Fogo! Temos um imparável ali, Capitão! Fogo! Pronto para a latida, senhor! Fogo! Eles estão expostos! Segurai-vos! Fogo! Recebemos dano aqui! Arriar pilastras e sobrejoretes! Soltai velas! Fogo! Acerta-nos ali, senhor! Vai derrotá-lo assim! Fogo! No aguardo de ordens! Fogo! Ele é mais fraco ali, Capitão! Fogo! Pisar, náveas! Fogo! Pronto para disparar! Fogo! Olha, Capitão! Acerta o disparo bem ali! Merdas do vento! Recolhei! Recolhei com toda a força! Capitão no mar! Embuste do capitão! Desenrolar, mestras! Partindo! Fogo! Ele é mais fraco ali, capitão! Fogo! Puxa água! Diminui o vento! Mais vela! A toda vela! Segura-te! Vamos bater! A toda vela! Ele aguenta! Thank you.
A bordo, senhor! Há um homem boiando ali, senhor! Cuidado! Encurtar velas! Sai da ventania! Recolhei as velas! Desague os velastros! Capitão na água! O capitão tem o leve. Libertai as mestras! Acredito que os despistamos, senhor. Recolher velas, Stein! Risar as velas! Punhos de vela nos velastros! Capitão, querendo passar despercebido? Certo, agora me deixa fazer a minha mágica. Tu és ótimo, Kenway. Tu nasceste para esse tipo de trabalho. Não é trabalho se amas o que faz. Tolice. Não farei isso para sempre, rapazes. Conseguirei dinheiro para comprar um pouco de terra e influência em casa. Minha nossa, tu ouves as tolices que diz?
Continuas sonhando com a Meretriz na Inglaterra? Quando tu podes ter qualquer mulher que quiseres aqui agora? Ah, vós tendes objetivos tão grandiosos. E cá eu estava achando que estava em companhia de bandidos. Uma bela compra. Como está o humor da tripulação? Muitos sorrisos e nenhum dente. Alguns estão falando sobre se encontrarem com o Mestre Kid para roubar uma plantação próxima. Uma plantação? Isto é ambicioso? Lucrativo também, se conseguirmos. Sim. É uma boa ideia.